Você já pensou em viver no meio do mato? Vai ser topzera, Lu! Vai ser uma experiência mega tendência, amor. Quem tá ligado tá entrando nessa de community, agrofitness, vida sustentável. Dividir o espaço, aprender a compartilhar. Minimalista! Vivendo uma vida selvagem. Chegar na comunidade dá um mega trabalho, mas vale muito a pena. Tom, tá aqui seu novo celular. Os youtubers merecem mais respeito, sabia? Vem cá, cadê o arado eletrônico, hein? Ah, mãe, não tem. Nossa, aqui é tudo old school mesmo, hein? Em meio aos animais. Você sabe, Cacá? Na escola todo mundo me chamava de galinha. É bullying que chama. Vivendo plenamente a liberdade. Chega! Não vai ter mais fogueira, não vai ter mais baladinha, não vai ter mais baseadinho, não vai ter mais nada! É isso mesmo, Caio. E você também, quando você me convenceu a vir pra cá, você disse que era sustentável, que era democrático, uma nova forma de organização política. Eu cheguei aqui, ditadura militar. Eu sei, mas acontece que aqui não é uma comunidade hippie, não. Talvez você até se torne uma pessoa mais espiritualizada. Sim, eu ia começar a aula, mas você não deixa eu me expressar? Mas não parece. Aqui, Saúl, isso é um exemplo de... Isso é um exemplo de ansiedade. Isso é um exemplo de ansiedade. Filma aqui, Gabi. Caros ouvintes, um exemplo claro de ansiedade. Não vai me filmar nada, não. Ei, não é pra me filmar estressado. Yoga é pra desestressar. Ou um artista. Ficou maravilhoso, não ficou, gente? Well, well, well. Well? Well, well, well. Well... Com o tempo, você vai se transformar. Holy fucking shit! Calma, biscoito. Sou eu, choca cupcake. E você vai ter uma nova família. E aí, meus selváticos, tudo bem? Nesse vídeo, antes de tudo, eu queria muito agradecer porque a gente tá com vários inscritos novos. Não se esquece de deixar o dedão pra cima, se inscrever no canal, me seguir nas redes sociais que estão aí embaixo.